Aqui eu já tenho na mão os cabeçotes da Brasília. É aquela peça que a gente já está acostumado. Não tem furo de passagem aberta de nenhuma forma, a não ser este aqui. E é o que a gente tem no mercado. A gente está trabalhando com o que a gente tem no mercado. Não tem uma outra opção. Tem sim, mas muitas vezes autolinha ou alguma coisa do gênero é um preço alto. Então a marca é essa daí. Mas já vem com os guias novos. Isso já é bem interessante. Já vem com os guias novos. E aqui já vem com as sedes novas também. Tá? O mesmo acontece nesse aqui. Por dentro não é um primor em polimento, mas eles já vêm funcional. Claro que para melhorar vai ter que fazer retrabalho. E retrabalho é custo para o cliente. Se o cliente quer fazer, é feito. Se ele não quer fazer, não é feito. Aí faz só o assentamento de válvula, que é uma coisa que você se obriga a fazer. Aqui, por exemplo, tem uma rebarba. Então tem que ficar atento a isso aí, porque senão depois você coloca a mola fica torcida. Esse aqui já não é o caso. Então, a princípio é isso daí. Neste caso aqui, esse cabeçote, ele não é um cabeçote montado. Ele é um cabeçote que ele veio só o casco. Então, não é de se esperar que o assentamento de válvula vai dar certo. Isso é fato. E o porquê disso? Porque a válvula, ela precisa copiar a nova sede. E com isso, você tem que fazer o assentamento de válvulas. Quando vem montado, a gente espera que não precise. Neste caso aqui já é esperado, porque uma coisa não tem nada a ver com a outra. O princípio aí ele tem esse aspecto. Aqui não é aberto, igual naquele que estava trincado antes, para quem viu o vídeo anterior. Então é como se tivesse um reforço aqui, bem interessante. Mas de modo geral eu gostei dessa fundição MKF. De modo geral eu achei bem interessante. E lógico, é o que nós temos no mercado, estamos trabalhando com isso. E ainda bem que tem, de certa forma, porque senão poderia ser bem pior. Pelo custo de um cabeçote desse aqui. Se você for pegar um usado, se for fazer os cálculos, eu prefiro ficar com esse daqui. Apesar de tudo, eu prefiro ficar com esse daqui porque é um cabeçote que ele já vem pelo menos com as sedes aqui já novas, então vale a pena. Pelo custo, vale a pena. Claro que não é um cabeçote que vem perfeito, ele tem umas imperfeições aí, mas mesmo assim, se você for pegar um usado, então esse aqui acaba sendo bem compensativo pelo valor. Mas aí vai de cada um, né? Cada um sabe do seu orçamento. Mas na data de hoje, esse kit aqui, na minha opinião, ele compensa bastante. E lógico, tem problemas de fundição, mas não é isso aqui que importa para nós. O que importa para nós é o quê? Que essa parte aqui ela esteja plana, que as válvulas estejam vedando e que as roscas de velas estejam ok. E o mesmo acontecendo com as guias de válvula. Então, ou seja, isso aí estando ok, dando a vedação aqui para não ficar babando de óleo aqui. É isso que a gente quer, que funcione. Aí, quando você vai falar em preparação, e aí já é outra situação, uma outra coisa, que não é o caso deste motor em questão. Esse motor que a gente precisa que ele funcione bem dentro do possível, tá? Aí quando você vai falar em preparação, aí já é outra situação, aí envolve outras situações que
não convém de falar sobre isso neste vídeo. Eu vou fazer aqui um teste, aquele teste que nós já estamos cansados de repeti-los, colocando as válvulas aqui e colocando aquele líquido precioso que se chama água, e fazer o teste só para a gente ver qual é o grau de empeno que está essas sedes aí e como vai ser. Eu vou fazer isso aí, e aí quando eu voltar, num próximo vídeo, já vai ter sido feito o assentamento de válvula desses cabeçotes, que isso vai demorar também, porque é um trabalho feito manual. O teste é esse. Aqui eu tenho a forma como eu vou fazer o teste, ela é a mais simples possível. Eu coloco o fluido aqui, e então eu espero que o fluido pare, para eu conseguir fazer o ajuste aqui com o ar, para então eu ver se está vedando ou não. Só que aqui no caso, ó, eu coloco o fluido e ele nem para, tamanho empeno. Então esse cabeçote aqui não tem o que faça. Já não tem nem como fazer o teste, que a água nem para. Começa assim. Aqui é a mesma coisa. Nesse outro, o cabeçote está totalmente seco. Vou colocar aqui. Esse aqui ele já parou um pouco. Então vamos ver o que acontece com o ar. Eu vou só colocar aqui a mão para ela não estourar. Mesmo assim, a água para, mas ainda está vazando. Mesma coisa aqui. Nessa outra. E nessa outra. Então, apesar de que ele ainda segura o fluido pouco, né? Porque ainda está vazando ainda vaza. Mas assim, vamos dizer, tá um pouquinho melhor do que o outro. Mas de qualquer forma, vai ter que fazer o assentamento. Não tem como fugir disso. Faz parte. Agora o que vai acontecer? Vamos levar ele para fazer o assentamento de válvulas. Quando ele voltar, estará pronto para ser montado. E isso vale para cabeçotes novos, tá? Então a gente faz o quê? Testa antes, para não correr o risco aí de montar e aí ficar vazando e aí o carro fica ruim porque não foi feito um teste preliminar nos cabeçotes. O teste é esse mesmo, com bico de ar, não tem muita complicação. Por enquanto o vídeo vai ficar assim, sem uma resolução, porque dependemos de fazer esse serviço no cabeçote, que é um cabeçote novo. Para você que vai comprar um cabeçote novo, eu digo para você que vale a pena, só que você tem que ter ciência que ele vem fechado. Tá? Vai requerer de fazer alguns furos e aí você pode fazer com uma broca mesmo, não tem muita complicação. Espero que esse vídeo te ajude de alguma forma e até um próximo vídeo.